Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, a gente está ensinando vocês aqui como está ativando o modo de operação com uma mão, né? Você está aí utilizando o seu celular, né? Só pode utilizar uma mão, às vezes você não consegue acessar uma coisa que está no canto. Vou estar ensinando você como ativar o modo de operação de uma mão que só fica somente uma telinha aqui no canto, tá? Bom, para estar fazendo isso é bem simples, você vai acessar suas configurações, tá? Aqui nas suas configurações, você vai vir aqui em recursos avançados, tá pessoal? Tem aqui recursos avançados, você vai clicar. Aqui tem a opção de modo operação comando, tá? Você pode escolher como ativar, tá? No caso, eu vou deixar no botão mesmo. Vou estar voltando aqui para a tela inicial. Dou dois cliques aqui. Vou estar arrastando aqui para esse lado. Vocês podem ver que eu já posso estar mexendo no celular normalmente. Somente com a mão, né? Posso estar fazendo tudo normalmente aí, somente com a mão. E para estar desativando, né? Para estar voltando, você pode dar dois cliques novamente aqui no botão, voltar para o normal, né? Você pode aumentar também o tamanho da tela, tá? Só não está aparecendo aqui, mas antes tinha, agora me parece que não tem mais, tá? E bom, pessoal, basicamente, atenção, você clica aqui na borda. Tá? Segura aqui na borda e arrasta e vai estar aumentando aí o tamanho da tela, tá pessoal? Bom, basicamente é isso, tá? Espero que esse vídeo tenha lhe ajudado. Até o próximo vídeo. Tchau!